querer a Rony numa penteada só, não, Adivinha? Hoje é a área da Alicara da Bandeirada, meu velho, e eu estou por vendo. Ele curtirá, para ver onde ele curtirá. Nimaga Belli, Bandara, Rakka, Rupai, Fala, Yalla, curtirá, Música, Batu, Chegou no Barbeco. Andra, não, Berder, curta ele, vai ter rio. Ah, Berder, esto curtir, Nimaga. É a Catoria, pá. Nimo, Bega, na Chanda, de Grigio, Hoje, na Matengue, a no Sura, o Atizavi. Hoje, na Arena, na Lecada, do Bandara, Nimaga, Berder, esto, está, tá, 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 ಜೈತಾರೆ ಬೇಗನೆ ಹೋಗಿರಿ. Thank you.
ಅಂದರೆ ನನ್ನಣ್ಣನ ಮರಣ ತಪ್ಪು ಎಂದು ಅಸ್ವಾಧಿಸಲ್ಲಪ್ಪ. Thank you.